Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. Seu canal de caminhonetes do YouTube. Tudo sobre manutenção, sobre revisão, sobre cuidados especiais que os donos devem ter com seus 4x4. E claro, revisões das mais pesadas possíveis. Olha esse serviço aqui. Toyota Hilux, cabine simples, carroceria de madeira. Ou seja, essa aqui é pro combate, certo? Essa aqui é pro combate. E diferencial dianteiro travado. Meu Deus do céu. Moçada, não dá pra acreditar, né? Netão, você não falou que a Hilux é o bicho, Netão? Falei. Olha só. Olha isso aqui. Olha o retentor do diferencial dianteiro. Cozinhou a borracha de tal maneira que montou tudo aqui, ó. Impressionante, né? Como vocês viram na introdução aí, o retentor todo derretido. Vocês falam, que é isso, meu Deus do céu? Que é isso aí, Netão? Olha aí, moçada. Olha o retentor. Cozinhou o retentor. Olha isso aqui. Agora, moçada, vai ter que fazer o quê? Arrancar fora o diferencial dianteiro. Como tá tão seco isso aqui, ó. Bem que assim era pra tá o óleo. Isso aqui era pra ter óleo aqui, certo? Bem aqui, ó. Era pra ter óleo. Ó, travou mais ou menos aqui assim, ó. Nesse ponto. Bem aqui era pra ter óleo. Mas ele tinha que ser pelo menos um erejado de óleo. Sabe aquela peça que fica com óleo... melada de óleo, vamos dizer assim. Essa palavra. Tô tentando achar uma palavra cientificamente bonita aqui, mas não tem não. É melada de óleo mesmo. Tinha que tá... com contato com o lubrificante aqui, mas não tem nada, tá seca, seca, seca. Ou seja, tudo indica que não tinha, por algum motivo, esse carro andou com o diferencial dianteiro sem óleo, moçada, por algum motivo. Beleza? Então vamos acompanhar agora, vamos botar esse carro no elevador. O carro tá travado, pra entrar aqui, deu uma dificuldade, ó, tá vendo? Ó a freada que ele deu aqui, ó, freou aqui, freou ali, ó, e como vocês estão vendo, mais uma garbosa fazendo a revisão. Santuário Garboso. Aí freou aqui. Já travou aqui. Travou ali. Travou ali. Travou aqui. Tá vendo? Olha aí. Pra entrar dentro da oficina deu o maior trabalho. Essa caminhonete tá travada, travada, travada. Beleza? Então vamos fazer o que, moçada? Vamos pôr no elevador. Ó, o milionário vai tentar movimentar ela agora. Vamos ver se ela tá se movimentando. Liberou? Ó, liberou. Tá duro? Ó, travou, ó. Ó. Entra aqui logo, gente. Ó lá. Vai devagarzinho. Ó, travou, travou, viu? Ó, travou, ó. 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 Travou. Ó, pra frente tá travada, pra trás não tá. Você viu aí? Vamos fazer o seguinte. Vamos puxar ela do macaco até lá. Vamos colocar o macaco na frente. A gente puxa ela até lá no elevador. Aí de lá, a gente pula ela com a própria força motriz. Beleza? O que a gente vai fazer aqui? Vamos chamar todo mundo aqui e vamos puxar ela pra frente. We'll be right back.
Até o pinão, o peão empenou. Vocês estão vendo aqui, ó. Tô de frente, certo? Com o alojamento do retentor aqui do peão dianteiro. Tô de frente com o retentor dianteiro, com o diferencial dianteiro. Olha a inclinação do peão. Pra direita da tela aí, ó. Até o peão travou. Impressionante. Impressionante. Olha, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu acredito que esse diferencial não vai mais desmontar, não. Não vou ter que tirar ele inteiro daí. Vai ter que tirar inteiro. Tem que soltar essa suspensão dianteira fora pra tirar inteiro. Porque acho que esses semi-eixo talvez não solta daí. Talvez. Vamos acompanhar. Olha aqui o respiro dele pra baixo. Ó, suspiro pra baixo. Aquele sistema que eu já mostrei pra vocês, tá vendo? Mangueirinha. Respiro na ponta, ó. A mangueirinha, respiro na ponta, lugar dele lá pra cima. Mas senão vamos corrigir agora. Olha só, moçada. A carcasseou o diferencial. Peão. Esse aço do peão é duro. É duro. E assim, ainda assim empenou. Ou empenou o peão ou estourou o rolamento de tal maneira que ele se movimentou para lateralmente. Das duas, uma. Ou o peão empenou ou se movimentou lateralmente para a direita da tela aí. Impressionante, né? Bom, vamos dar uma olhada aqui, ó. Ó. O que eu tô estranhando aqui, milionário, é que não tem óleo derramado, né, cara? Não, eu acho que não tem óleo. Eu acho que ele tava sem óleo. Alguém fez um serviço de revisão nesse negócio, ó, estourou. Aqui não tem nada a ver com o diferencial, né? Uma curva tá estourada. Porque geralmente, quando estoura aqui, fica o vazamento de... O óleo fica... O óleo contamina tudo isso aqui, ó. E não tinha óleo no diferencial dianteiro. Essa aqui é a verdade. Geralmente não tinha óleo. É impressionante, ó. Não tem óleo. Não tem nada aqui de óleo, ó. Nada. Quando estoura um retentor, vamos dizer o seguinte. Esse retentor estourou esse retentor aqui, ou aquele ali da lateral, enfim. Aqui vai encher de óleo e vai forrar de óleo aqui embaixo. Aqui, como vocês já viram em outros serviços, outras caminhonetes, forrado de óleo de vazamento, né? Quando tem vazamento. Nesse caso aí, não. E ele rodou bastante, né? Nesse caso, essa caminhonete, moçada, foi comprada em Belo Horizonte agora. Acabou de chegar em Belo Horizonte. E veio de lá que foi estourar em Sorriso, olha só. Andou, sei lá, tantos mil quilômetros. Enfim. A verdade é uma só, moçada. Alguém fez um serviço nessa caminhonete. Aí vamos lá. Ó, esse coxinho do câmbio é novo. É paralelo, mas é novo. Certo? O rolamento do cardano é paralelo, mas também é novo. Essa cruzeta aqui não tem nem marca, mas também é nova. Certo? Tem mais uma cruzeta aqui. Não, essa é a original do carro. Então vamos lá, moçada. Tem um rolamento de uma cruzeta. Rolamento do cardano. Coxinho, eu acredito que mexeram nessa caminhonete por esses dias para entregar para esse pessoal aqui. Fizeram um serviço dela. E quem mexeu esqueceu de colocar no diferencial dianteiro. Tá andando sem óleo. Tiraram e esqueceram de colocar. Porque se tivesse, como eu falo para vocês, tinha que estar melado de óleo aqui, ó. Tinha que estar melado de óleo. Entendeu? Tá seco, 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 seco. Totalmente seco. Então, tudo indica que alguém foi trocar o óleo, esqueceu de colocar e entregaram para o cliente. É isso que deve ter acontecido aqui, moçada. Infelizmente. Agora vamos tirar fora o diferencial dianteiro. E aqui de antemão eu já falo, não tem conserto mais. Agora é só outro. Sabe por quê? Por causa disso aqui, ó. Carcasseou aqui. O retentor não vai segurar mais aqui. Vai ficar vazando ou vai ficar pulando fora. Ou seja... Ah, Netão, manda recuperar isso aqui, não sei o quê, mas tá, moçada, aí vai precisar de um pinhão, coroa com certeza, travas, enfim. Vamos ver se vai desmontar, que eu acho que não desmonta. Vamos tentar desmontar ele pra ver se consegue desmontar, mas acho que tá fundido aí já essas peças. Essas peças podem ser que sejam fundidas aí dentro e não desmonta mais. Beleza? Vamos começar agora a desmontagem, então. Diferencial dianteiro da Hilux desmontado. Pois é, moçada, contrariando a previsão, deu desmontagem. Eu achei que ia fundir. Eu achei que teria fundido o diferencial dentro do conjunto aqui, mas não. Ele soltou. Aqui fundiu, ó. Bem aqui assim, ó. Tá vendo? Ó? Aqui tá bem ressecado, ó. E como eu falei pra vocês, olha só, gente. Esse aço do peão é pesado.
Aliás, é resistente, de alta densidade. Olha aí, entortou o peão. Olha que coisa bizarra, vamos dizer assim, que coisa diferente. Peão empenou. Poucas foram as vezes que eu vi um peão desse empenado. Qualquer peão de coroa é um aço ultra mega power, certo? E vocês estão vendo aí, ó, empenou o peão. Quebrou os dentes da coroa. Olha aí. Dente da coroa todos quebrados. Certo? Praticamente todos quebrados, né? Quando não, que não quebrou tudo, que tirou uma lasquinha. Olha os pedaços aí de dente de coroa aí, ó. Estão vendo? Aí, moçada, nesse ponto aqui, um casal, coroa e peão. Quatro rolamentos. Caixa de satélite toda remanchada e mais uma carcaça do diferencial dianteiro, aí não compensa montar esse diferencial, tem que ser trocado. Nesse caso aqui vai ter que ser trocado mesmo, que ele foi, como a gente chama, foi desbulhado e ele foi, tá condenado. E olha, olha a cor do óleo aí, ó, olha a cor do óleo que sobrou. Mas vocês sabem, né? Tem gente na internet que fala que esse óleo não se troca, né? Esse óleo aí não troca, esse óleo aí dura a vida toda. Olha aí. Complicado, né? Então é isso, moçada. Aquilo que eu falo pra vocês. Esses óleos de caixa de caminhonete, de diferencial dianteiro, traseiro, caixa de transferência. Troca na hora que se fizer necessário. Fez necessário, não espera a quilometragem não. Certo? Não espera a quilometragem. Teve até um vídeo de S10, né? Trocando com redentada. Esse vídeo aqui, ó. Eu troco o redentado em S10 com antes de 100 mil quilômetros. Eu mostro naquele vídeo que o uso aqui em Sinop não aguenta a quilometragem determinada pela concessionária. O que que isso quer dizer? Ou pela concessionária, não, pela montadora da caminhonete em questão. Por causa de qual fator que contribui para isso? É o fator contaminação, o fator sujeira. Quando esse fator contaminação, aquele óleo contaminado, sujeira, ou naquele caso baixo, com pouquíssimo óleo, quando, nesse caso dessa caminhonete, foi falta de lubrificantes, ok. Mas o óleo está queimado, contaminado. Quando entra o fator contaminação, o óleo tem que ser trocado, moçada. Óleo, correia, não importa. A peça que tem quilometragem de troca, a famosa revisão preditiva, ela não pode esperar a quilometragem ao qual ela está prescrita para ser trocada se houve o fator contaminação. Contaminou, aí a partir daí é o bom senso do mecânico. Então tem um mecânico de confiança e que ele, se ele falar para você, troca esse óleo, troca essa correia, vamos fazer antes, faça. Como vocês viram aqui, nesse caso dessa Hilux, óleo contaminado e sem o óleo. O que tinha ali, o restinho que tinha, muito queimado. E naquela S10 daqui do vídeo que eu apontei aqui, contaminação por terra, muita terra. Beleza? Então é isso aí. A Hilux branca que rodou sem óleo do diferencial dianteiro, após alguns dias vai começar o serviço. Vamos pegar para terminar agora. Por quê, moçada? Porque o diferencial chegou, as peças chegaram e vamos começar a montagem das peças. Olha aí o vão do diferencial, certo? O cliente providenciou as peças, ela ficou alguns dias esperando essas peças chegarem. Portanto, estamos aqui agora iniciando. E ele mesmo, Mr. Hilux, está no comando do ataque aí agora. Beleza, moçada? Então daqui a pouco a gente vai ver o diferencial, como é que chega. Vou mostrar para vocês, certo? Daqui a pouco, assim que o milionário botar ele no chão aqui para instalar, a gente já vem mostrar para vocês. Diferencial instalado, moçada. Dá uma olhada aí. O diferencial dianteiro que será colocado no lugar daquele outro. Moçada, eu falei que ia mostrar embaixo ali, certo? Mas o que acontece? Sabadão, vocês sabem que minha folga é sabadão. E aí, colocaram no lugar. Mas o diferencial tá aí, dá pra gente ver certinho aqui que ele tá no lugar. Parece que foi trocado o retentor uma vez, ó. Tá vendo que tá destravado aqui? A trava original era aqui, passou um pouco,
trocar o retentor uma vez. Bom, vamos colocar os retentores na lateral, certo? Colocar os dois da lateral novos. Retentor novo aqui, retentor novo lá. Vamos dar aquele talento aí na caminhonete. Então essa aqui, moçada, aquela do diferencial que andou sem óleo. Vocês acompanharam toda a saga dela até aqui. E aí vamos fazer a instalação agora do diferencial dianteiro. E depois disso prossegue a revisão. E junto com a troca do diferencial, faremos uma revisão nesta caminhonete. Dá uma olhada desbulhada. Semi-eixo novo, amortecedor novo, buchas de bandejas também serão novas. E aqui um detalhe, moçada, no diferencial que mandaram. Eu coloquei um retentor lateral novo, olha ele aí, tá vendo esse lateral? E olha o tamanho do bagual de tropa que esse retentor. Tá vendo? Então, dois retentores da lateral do diferencial dianteiro novo. Do diferencial dianteiro novo. Dois retentores do diferencial dianteiro novos. Ou melhor, dois retentores novos do diferencial dianteiro. Ficou melhor assim, né, Gina? Concordância verbal? O que você acha, Gina? Ó, essa milionária montando aqui esse lado. Semi-eixo, certo? Da marca aí. Vocês querem que eu fale a marca, né? Ah, moçada, fala a marca. Se aparecer uma marca aí no vídeo, tranquilo. Agora eu falar, não vou falar, certo? As marcas a gente tem parceria, Repsol, MG Freios. E a Repsol nós temos uma parceria verdadeira, né? Painel, descontos, brindes e tal. Mas a MG estamos começando uma parceria. Aí sim. Agora essas outras marcas aí que por enquanto a gente não tem nada em parceria, vai ficar, se aparecer, apareceu. O pessoal quer que eu fale as marcas. Bom, tem que ter um jabazinho pra nós, pelo menos, né? Umas camisetas. E olha que eu tô precisando de vocês, tá? Eu tô precisando dessas camisetas, essas marcas, fazerem brindes. Quem sabe até personalizar a pessoa, por exemplo, Repsol e Águia Automecânica 4x4. Seria o must, né? Mas tá bom, moçada, é isso aí. Instalação do diferencial dianteiro, mais revisão de suspensão pronta nesta Hilux. Estão escutando essa melodia no fundo aí? É a exterminadora funcionando, isso mesmo, é exterminadora. Muito bem, moçada, olha aí. Buchas de bandeja, terminal de direção, semi-eixo, pivôs, bieletas, amortecedores, tudo trocado. Foi feita a revisão, foi feita a suspensão dela, a suspensão, troca total de fluidos, instalação do diferencial dianteiro, que foi colocado um semi-novo lá do nosso amigo Bruno da Q5. Esse coxinho do câmbio aqui tá novo, mas eu condenei ele, moçada, porque é uma marca que eu não uso e eu não aconselho. Que marca que é, Netão? Vou falar, mostrar bem rapidão, ó. Tchan! Viu a marca aí? Graxa azul. Rolamento. Esse rolamento também não foi trocado não. Veio nela já, tá? Graxa azul. Tanque foi limpo. Instalado novo. E amortecedores, certo? Muito bem. Agora ela vai para alinhamento. Trocou o retentor aqui. Faltou uma peça no rolamento. Vai ser trocado numa próxima revisão, moçada. Vai fazer o seguinte agora. Vamos mandar para o alinhamento. Quando voltar do alinhamento, a gente vai testar a tração dela e encerra o serviço, beleza? Então vamos lá, moçada. Troca do diferencial pronta. Muito bem, pessoal. Tô com aquela Hilux que trocou o diferencial dianteiro aqui, ó. Passou alguns dias, ela voltou na oficina. Vamos testar a tração dela? Só que eu tô sozinho, então vai ter que ser de dentro do carro, beleza? Não vai ter como a gente ver fora, não. Vamos ver a tração em funcionamento. Olha o morro que a gente vai tentar vencer aqui, certo? 4x2, olha lá. Olha o pneu traseiro. Não foi, né? Muito bem. Vamos agora desengatar.
pisar na embreagem. Pisar na embreagem. Outro pé no freio, outro na embreagem. Vamos ligar a tração. Engatar a primeira. Vamos lá de novo. Será que vai subir o morro? Vou ter que apelar. Vou ter que apelar. Vamos reduzir. Novamente. Ela foi um pouco mais alta. Novamente. Ó, ó o obstáculo ali, ó. Tá vendo o obstáculo aqui? Vou ir por fora aqui, olha lá. Vamos reduzir agora. Novamente pisa na embreagem, pisa no freio e reduz a bicha. Vamos ver agora. Olha aí. Olha aí, moçada. Vou deixar ela nessa posição aqui. Pera aí. Vamos descer dela pra gente ver. Sofre de mão. Olha só. Olha aí, moçada. Será que a Hilux é valente na hora dela? Olha aí, tração funcionando muito bem, obrigado. Deixa eu me afastar aqui, olha aí, vocês conseguem olhar a inclinação? Ela subiu, certo? 4x2, patinou lá, né? Patinou lá, 4x4, subiu aqui em cima. E ali, ó, tava enganchando bem aqui, ó, nesse obstáculo. Tá vendo ali que tem uma depressão aqui, ó? Bem aqui assim, uma depressão. Por isso que na tração, ó, patinou ali, ó. Ela traçada 4x4, patinou bem ali. Com a redução, meu amigo. Aí, reduzida, sobe até em coqueiro. Então é isso aí, moçada. Teste da Hilux 4x4. Show, né? Tô aqui na Cascalheira, o nosso lugar de teste. Agora tá seco. Então, tá. Não tem aquelas lamas. Mas tem esses morros, ó. Tem esses morros pra gente testar. Vocês conseguem ver a inclinação da caminhonete? Dá pra perceber a inclinação dela aí? Dá o quê, moçada? Uns 80 graus esse morro aí? Por aí, né? Vocês estão vendo. Foi uma experiência, foi um teste. Ambiente controlado, só estou eu aqui. Não tem mais ninguém, viva a alma aqui. Não tem nada de perigo. Tudo friamente calculado, beleza? É isso aí. Certamente que sim. Encerramos desta maneira mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Beleza? Quer ficar a par de tudo que acontece no mundo 4x4? Quer saber dicas de manutenção? Quer saber a minha forma correta, econômica e melhor maneira de cuidar do seu 4x4? Então se inscreve nesse canal. É aqui que você vai ficar sabendo de todas essas informações de maneira gratuita. Você só precisa fortalecer o nosso canal se inscrevendo, dando like no vídeo e compartilhando nas redes sociais, nas suas redes sociais. Beleza? Conto com cada um de vocês. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.